Bem na Serra, o risco de uma explosão ontem deixou moradores e trabalhadores preocupados. É que pegou fogo num terreno onde já funcionou uma empresa de logística, no bairro Manuel Plaza. E um detalhe, a antiga sede da empresa fica entre um posto de combustíveis e uma empresa de transporte de combustíveis. Tinha carretas lá na hora. Quem trabalha por ali diz que suspeita de usuários de drogas que costumam ficar na região ali pelo local. Vamos ver. A fumaça e as chamas podiam ser vistas de longe. E ali do lado tem muito caminhão de combustível. Nesse outro vídeo, dá para perceber como o fogo ficou próximo dos caminhões tanque da empresa vizinha. Esse posto de combustíveis também é vizinho do imóvel que pegou fogo. Um susto e tanto para os funcionários do Lava Jato do posto. Walter conta que foi uma correria danada. Foi muito rápido. A gente viu um início de incêndio. Aí dois colegas correu aqui atrás para ver como estava e já estava já o fogo subindo, que é madeira, é alvenaria, mas tem muita madeira. Terceira vez que acontece isso, mas essa vez agora foi feio. O fogo aqui estava imenso, estava muito feio mesmo. Assim que perceberam o fogo, os motoristas da empresa de transporte de combustíveis agiram rápido. Eles retiraram quatro caminhões tanque que estavam estacionados ao lado da casa incendiada e levaram para essa rua do bairro. Pedro é um deles. Ele explicou que os veículos ainda estavam vazios, o que dobra o risco de explosão. O caminhão vazio, ele tem mais gás. O risco é o dobro, porque ele pode explodir. Entendeu? Porque ele não pega fogo, ele só está com gás. Aí o risco é o dobro. Nossa Senhora, é uma explosão total. É uma bomba, né? É uma bomba. Mas graças a Deus deu tudo certo. Os bombeiros foram acionados por volta de 12h30. Chegaram rápido e controlaram as chamas. A preocupação era justamente com a possibilidade de explosão. Nossa preocupação era o quê? Era os caminhões tanque e principalmente o posto de gasolina que estava do lado. Nós montamos uma linha para resfriar a parte que vai para o posto e uma linha para combater diretamente o fogo, né? Inicialmente, o ambiente estava tomado por caminhões e eles foram retirados antes da nossa chegada. A casa que pegou fogo fica em um terreno grande aqui no bairro Manuel Plaza, na Serra. Segundo vizinhos, essa área está abandonada há algum tempo. Eu conversei por telefone com o proprietário do terreno. Ele me informou que mora no Rio de Janeiro e que estará em Vitória nesta segunda-feira para entender o que aconteceu e tomar as providências necessárias. Esses mesmos vizinhos disseram que esse abandono tem tido consequências. A área está sendo utilizada por usuários de droga e furtos e arrombamentos têm acontecido com frequência. O proprietário dessa empresa aqui do lado, por exemplo, já vai refazer essa divisória. A ideia é aumentar a altura da cerca, colocar cerca elétrica e serpentina para tentar reduzir as invasões. Segundo os funcionários da transportadora, 8 baterias de carreta que ficam dentro dessas caixas e 10 extintores de incêndio foram furtados de abril para cá. Toda semana, quase todo dia, eles entram pelo fundo ali e fazem esse... Que é um terreno abandonado, a garagem abandonada, não tem segurança nenhuma ali. Nos fundos do terreno, um muro de madeira que dá para a rodovia Norte-Sul foi derrubado. Um portão de ferro que ficava exatamente aqui também foi arrancado. E câmeras de segurança da empresa vizinha tiveram os fios cortados. Além disso, há vários sinais da presença de pessoas por aqui, como roupas e sapatos. Encontramos também pinos de cocaína usados e peças de veículos destruídas. Testemunhas disseram que na hora que o fogo começou, 3 homens saíram da casa que pegou fogo. Noia, infelizmente, cara. Eles passam aqui toda hora, entra e sai, entra e sai, entra e sai. E com certeza eles estavam aqui comendo alguma coisa, fizeram uma fogueirinha aí para assar alguma coisa e aconteceu o que aconteceu. Nós procuramos a Polícia Militar. A PM disse que faz o policiamento da região e ressalta que a Prefeitura é responsável por planejar ações para usuários de drogas e moradores de rua. A Prefeitura informou que tem feito abordagens e encaminhado usuários para o Centro Pop. A Prefeitura disse também que a Secretaria de Saúde tem um consultório de rua para essa população.